Nossa, eu sempre tento me arrumar pra ele, mas ele nem, nunca me olha, nem sequer ao menos me elogia. Ai, pera, eu já sei o que eu vou fazer. Ai, vamos ver se dessa vez ele me nota. Ai. Quero ver se agora ele não vai me notar. Com licença, boa tarde. Boa tarde, você gostaria? Ah, eu tô procurando um vestidinho mais coladinho. Tem ótimas variedades aqui, ó. Temos. Quero ver se agora o Marcelo não me nota. Ai, eu tô tão feliz. Vamos ver qual que eu vou usar. Ai, acho que essa. Vou usar esse vestido. Eu acho que ele vai adorar. Vou me arrumar. Oi, meu amor. Oi. Tudo bem com você? Tudo bem com você? Tô bem. Percebeu alguma coisa de diferente? Percebi. O quê? Tô com a casa, tô com a capa de sofá, hein? Tô bonita. Só isso que você percebeu? Foi. Tudo bem, vou subir pro quarto, tá? Dá licença. Ah, eu, hein? Essa mulher tá estranha. Poxa, que injustiça. Eu me amei toda pra ele, ele nem sequer me olhou. Fui no shopping, usei um salto que eu nunca nem usei. Nunca gostei de usar salto, eu usei salto, me maquiei, coisa que eu nem faço. E ele nem sequer olhou pra mim, nem sequer fez questão de me notar. Ele notou uma capa de sofá no chão que tava limpo e não me notou. Preciso fazer alguma coisa. Não sei mais o que fazer, eu acho que ele nem me ama mais. Ai, eu vou sair um pouco pra esfriar a cabeça. Peraí, Joana? Fábio? Não, não é possível que é você. Menino, como é que você tá, quanto, cara? Tempo? Quanto tempo que eu não te vejo? Parece que foi o quê? Na sétima série que nós se Sim! Viu? Nossa, mas... faz muito tempo mesmo. Nossa, velho. Mas o que você tá fazendo aqui? Dando uma volta no parque? Ai, eu dei uma discutida com meu marido, eu preferi vir esfriar a cabeça. Seu marido? Você tá casada? Sim, e você? Você casou? Casei também. Tô casado. E cadê sua esposa? Ela tá vindo aí já, nós. Tinha ali no shopping ali, fazer umas comprinhas, ela já tá vindo já. Nossa, mas te falar, você mudou, hein? Você tá bonita. Ah, obrigada. Só anda arrumadona agora, você? Ah, e tem que se arrumar, né? Que minha esposa andasse desse jeito aí. Só veja a bichinha que não é uma mulamba, velho. Ah, é complicado, né? Às vezes a gente se arruma e o marido nem nota a gente, né? Nossa, né? Oi, amor, tudo bem? Oi. Essa aqui é a minha amiga Joana. Prazer. Da sétima série, faz muito tudo tempo bem? Que eu conheço ela. Nossa, oh, então vai, vou lá. Vou estar indo lá, viu, Joana? Prazer te conhecer, viu? Tchau. Tchau. Marcelo, o que que tá acontecendo? Você tá andando pra lá e pra cá o tempo todo? Parece que tá preocupado com alguma coisa. Tá acontecendo alguma coisa, Marcelo? Você acha que eu não tô vendo, né? O que tá acontecendo aqui nessa casa? Você desse jeito, comprando roupas, de risadinha pelos cantos, tirando fotos? Então você notou que eu comprei roupas, que eu vivo tirando foto? Porque parece que nem isso você tava notando. Me fala, você tá apaixonado por outro cara? Quem é esse? Já era pra você ter percebido, né, Marcelo? Tá bem na cara já, né? Então quer dizer que você tá mesmo com outra pessoa? Claro que não, né, Marcelo? Esses dias eu tava triste, me arrumei, fui na praça, sabe o que eu encontrei? Fábio. Ele me elogiou, coisa que meu marido nem faz. Ele prefere olhar uma capa de sofá e no chão limpo do que me olhar. Oh, meu bem, eu te noto. Desculpa não ter demonstrado isso antes. Tanta coisa correria no serviço e eu deixei passar o que é mais importante pra mim, que é você... O seu amor, isso é tudo que eu tenho, tudo que eu preciso. Espero que você consiga realmente me perdoar do fundo do meu coração. É claro que eu te perdoo, né, meu amor? Te amo. Ai, meu bem, você não fez nada pra gente comer, eu tô com fome. Amor, eu também tô com fome, mas eu não fiz nada porque não tem nada pra fazer. Sim. Deixa eu ver se eu tenho algum dinheiro aqui pra gente comprar alguma coisa. É, meu bem, eu também não tenho nada.
Vou ver se eu faço uma coisa aqui. Só um minutinho. Tá bom. Aqui, amor, ó, tem um dinheiro. Ué, amor, mas que dinheiro que tem aqui nesse cartão? Ah, é dos dinheiros que você vai me dando, aí eu vou sempre guardando pra quando a gente precisar. Nossa, que bom, salvou a gente, hein? Eu vou fazer o seguinte então, amor. Eu vou ali no supermercado comprar algumas coisas pra gente comer, tá bom? Então vai lá. Demora não, tá? Tá bom. Meu bem, por que que você tá assim? Nada não, amor. Não, tem alguma coisa assim, eu te conheço e sei quando você tá mal. Ah, na verdade, assim, essa questão financeira, né, eu não tô tendo dinheiro pra comprar as coisas aqui pra casa e eu fico sem graça, fico com medo até de você me largar, eu até entenderia por eu não tá dando conta de fazer as coisas aqui, sabe? Que isso, amor, quando a gente casou, a gente prometeu um pro outro que ficaria na alegria, na tristeza, na riqueza, na pobreza e eu vou estar aqui pra você... Até o fim das nossas vidas. Ah, meu bem. Obrigado, te amo. Vou dormir melhor agora. Água geladinha. Olha a água. Nossa. Oi. Nossa, acho que tô meio tonto. Vou até comprar uma água. Você passa Pix? Passo, passa sim. Qual que é? Deixa eu colocar aqui pra você, que é um pouquinho complicado. Que é e-mail. Nossa, eu sempre passo por aqui, nunca te vi. É, pois é, eu comecei a vender água hoje, sabe? Nossa. Aqui, ó. Já me ajuda muito, viu? Muito obrigada. Você passou na hora certa. Acho que é calor. É o calor, tchau, obrigada. Tchau, boas vendas. Obrigada, tchau, tchau. Mas que calor que é? Olha a água, olha a água geladinha. Ah, moço, Oi, moço. Quanto tá a sua água? Tá R$2, moço. Vamos levar? Tem quantas aí dentro ainda? Tem 4. Pode deixar elas aqui comigo que eu vou comprar todas de você. Tô com muita sede. Nossa, moço, muito obrigada. Me ajuda demais. Você é nova por aqui? Sou nova. Comecei hoje, mas agora vocês vão me ver direto aí. Ah, não. Melhor. Tão feliz que aquele moço me ajudou e comprou todas as minhas águas. E aí, meu amor? Oi, meu bem. O que você tá fazendo aqui? Ai, amor, eu tava vendendo água na rua, consegui vender todas, tô muito feliz. Nossa, amor, que bom, mas eu já te falei que não precisa, amor, eu sou homem da casa e eu trabalho, você não precisa ficar trabalhando, vendendo coisa. Não, amor, essa época de ser o homem da casa, que a mulher não ajuda, já passou. Hoje em dia a mulher tem que ajudar sim. E eu tenho saúde, posso muito bem te ajudar pra gente ter uma vida melhor, pra nos ajudar. Ô, meu amor, que você é muito linda. Mas que bom, porque eu também já... Esse aqui é o 5º carro que eu lavo hoje, já recebi adiantado. É. Então as coisas estão melhorando pra gente. Tá vendo? É só a gente se esforçar que tudo dá tudo certo, certo, né? É. Eu te amo, meu bem. Obrigado por me ajudar, viu? Eu também te amo. Cheguei pra sua alegria. Minha, quanto tempo. Que saudades. Oi. Olá. Tudo bem? Vem visitar a gente, que legal. Vou visitar não, vim morar com meu irmão. Saudade que eu tava de morar com você. Como assim, amor? É só uns dias, meu bem, que ela tá precisando até arrumar emprego. Muito tempo, tô planejando bastante, mas é mas isso aí que a gente tinha que ter conversado antes, né? É porque foi de última hora, assim, não, até esqueci de te avisar, mas ela nem vai dar trabalho. Não, eu sou um doce. Ai, eu tô muito feliz, a gente vai morar junto. Vamos entrar. Vai conhecer seu quarto? Tá bom. Cuidadinha. Leva pra mim. Por favor, liga. Vamos. Então, eu vou te apresentar a casa aqui, um quarto. Lá no fundo tem um quarto lá. Não, eu já conheço a casa, meu quarto lá em cima, já tô indo. Como assim, Guilherme? Eu já conheço a casa. Calma, meu bem, essa é a casa da nossa mãe, ela conhece, já morou aqui. Mas olha, é só porque ela tá passando por um momento difícil. Mas você deveria pelo menos ter conversado pra mim preparar, né? Do nada ela vai entrando assim, invadindo a nossa privacidade. Meu bem, calma, eu preciso sair pra trabalhar, mas ó, vocês vão se dar muito bem, vão ser melhores amigas, tá bem? Eu tenho certeza disso. Eu vou ficar aqui sozinha com ela? Vai, é minha irmã. Fazer o quê, né?
Cunhadinha, eu amei aquele LED no espelho. Só tem uma coisa. Você entrou no meu banheiro? Eu não sabia que era assim, eu tô no meu quarto, né? Tô lá, meu. É... Deixa uma surpresinha lá, você traz o balde e joga, tá? Ai, eu não tô vendo isso aqui, não. Pelo que eu vi, já tá se sentindo em casa, né? É óbvio, eu morei aqui, você sabe? Eu morei antes de você existir. Pois é, mas você sabe que a casa não é sua. Você tem que ter um pouco de senso. Como que você suja o sofá assim? A casa não é minha. A casa não é sua. Essa casa aqui é da minha mãe. Minha, não sua. Não. Minha comida... Não, você tá muito chata. Vou subir pro meu quarto. Ai, eu não tô acreditando nisso. Nossa, cunhada, eu não tô acreditando! Você deixou roupa espalhada aqui na casa toda! Eu não deixei um prato sujo aqui! E olha essa louça aqui, nem pra lavar! Ai, cunhadinha, tá bom! Daqui pra mais tarde eu lavo! Ai, gente, esses memes... Carol, podia aproveitar que eu tô passando um pano e dar uma organizadinha lá no seu quarto, lavar aquele banheiro lá, que ai, tá assim, tá imundo lá. Você é muito chata. Quer saber? Eu vou te ajudar sim, vou te ajudar a não limpar, né? Vou pro meu quarto. Peraí, rapidinho, deixa eu... Ai... Chega! Ai, bebezinho, isso é muito engraçado. Que é isso? Ai, cunhada. É o meu noivo. Eu trouxe ele pra minha casa e a gente vai subir pro meu quarto. É o seguinte. Minha casa, minhas regras. Vocês trazendo um homem aqui pra dentro da minha casa? Não é um simples homem. É o meu noivo. Antes dessa casa ser sua casa, é da minha mãe e do meu irmão. Eu tenho total direito de estar aqui com quem eu quiser. Olha, eu aceitei que você estava precisando de ajuda e a gente acolheu você aqui em casa até você arrumar um emprego. Porque vocês é uma família. E eu te coloquei mais aqui no hotel pra você estar trazendo quem você quiser. Ai, fala com a minha mão. Aí, chega. Não aguento mais, eu vou conversar com ele hoje. Olha, amor, eu entendo... Que ela é da família, ela tava precisando de ajuda, a gente acolheu ela aqui. O começo foi sufocante porque você não tinha falado nada, mas eu tentei lidar com ela, mas olha, eu tentei muito porque você não tá entendendo o que é conviver com ela. Ela come, deixa os trem tudo fora do lugar, roupa espalhada pelo chão. Ela fez uma bagunça, ela não lava nem, não limpa nem um quarto que ela tá. E a gente teve que sair daquele quarto, do nosso quarto, pra ela se sentir à vontade. Trouxe namorado, sei lá o que, aquele cara lá, pra dentro de casa. Olha, eu não tô aguentando mais, ela não me ajuda em nada. Eu tentei ter uma convivência boa com ela, mas o que eu tenho pra te falar, você escolhe. Ou é eu ou é ela. Calma, meu bem, eu... Porque senão, já faço minhas coisas aqui e vou embora. Já que ela deixa bem claro que a casa, ela faz questão de deixar bem claro que a casa é dela, que porque vocês moravam aqui antes da gente casar. Eu entendo, realmente ela passou dos limites. Mas, ó, só peço que você se acalma, não fala nada, deixa que eu mesmo vou... falar essa notícia pra ela, que ela não pode mais ficar aqui. Ah, então tá, resolva, porque não aguento mais. Pode deixar. Eu não acredito. Meu próprio irmão carrega meu sangue. Me tirou da minha própria casa, que eu nasci e cresci. Olha, você tá com ingratidão. O tanto que eu fiz por você, e assim que você agradece, te recebi aqui na minha casa pra isso. Acontece que você não colaborou. Poxa, maninho, colaborei sim. Sua mulher que é muito chata. Você não me deu outra escolha. Mas tá bom. Vai embora.
Irmão, você pode ficar tranquila, em casa é sossegado, minha namorada é tranquila. Você pode ficar de boa. Minha mente está dividida. Em trate as pessoas como ela te trata e trate-as como pessoas como gostaria de ser tratado. Nunca se esqueça de uma coisa. A lei do retorno tarda, mas não falha. Nunca faça com os outros o que não gostaria que fizesse com você. Às vezes a gente até acha que está fazendo a coisa certa e nem nos damos conta que estamos prejudicando alguém. Por isso, antes de tomar qualquer atitude diante de uma situação que envolva outras pessoas, para e reflita. E se fosse com você? Não existe castigo nem recompensa. O que existe é consequência. Nossa, eu não sabia o tanto que era difícil a situação da minha cunhada até eu passar por ela. Eu não imaginava que eu tava sendo tão inconveniente. Mas ainda bem que eu tô aqui na porta deles, vou pedir desculpa e espero que eles me desculpem. Oi, irmão, tudo bem? Oi, irmãzinha. Antes que você fale, eu não vim aqui pra pedir moradia, eu não vim aqui pra nada. Eu tô vindo aqui só pra te pedir desculpa e pra você dizer pra minha cunhadinha que eu me arrependo muito de tudo que eu fiz com ela. Aconteceu o mesmo comigo e eu vi o quão inconveniente era essa situação. Imagina, tá tudo bem. Claro que eu te perdoo. Você é minha irmã. Te amo muito, viu? Eu te amo, maninho. Moça, não, não, você entendeu errado, eu sou o dono do mercantil, você acabou... Depois tu coloca os preços, dá uma alterada lá, porque tem uns aí que ainda não foi mudado. Tá certo. Tá bom, tu pode ver isso pra mim? Já, eu vou lá trocar os preços, tá? Tá, e muda também no painel aí da frente, que eu acho que esse aí não tá legal não. Tá bom. Coloca um preço certo, tá? Tá. Beleza? Tá bom. E depois tu faz isso aí direitinho, se vai dar certo. Tá bom. Oi. Oi, boa tarde. Arruma um café, um açúcar, uma bolacha, por favor. Arrumo sim, vamos lá. Você pega lá pra mim que eu lhe espero aqui. Tá. Pronto. Pois some tudo pra mim e bote numa sacola, por favor. Tá bom. Deu 18, tá bom? 18. Isso. Vou botar aqui na sacola. Tire aqui, ó. Pronto, tá? Pronto. Uhum. Pode ficar com troco, tá bom? Tá bom, boa tarde. Toma a sacola aqui. E aí, deu certo, Fernanda, lá? Deu sim. Se deu bem, eu vi lá, hein? E o dinheiro? Que dinheiro? Eu vi que tu ganhou a mais, conseguiu lá com a ceguinha. Tá aqui. Olha. Bacana, show de bola, 100 reais, hein? É. Show. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu te dar a tua parte, ó. E ela tem mais dinheiro, viu? Acho que é uns 100 reais por aí. Ah, é? É, se você for, ainda pega ela drogou ali. Pois eu vou lá, então. Tá. Pera aí, vem já. Senhora, o dinheiro, senhora. Moça, não, não, você entendeu errado, eu sou o dono do mercantil, você acabou de fazer a compra. Na verdade eu vim pra, a respeito da compra que você fez. Mas eu paguei pelo que eu comprei. Não, moça, mas eu tenho uma funcionária lá que é desonesta e ela lhe enganou. Ela se aproveitou de você e eu vim, na verdade, lhe devolver, ó. Tá aqui, ó. E as compras? Não, não se preocupe, vai ficar por conta da casa. Não se preocupe, fique tranquila. Tá pago já, vou resolver isso, tá? Tá bom, obrigada por ser honesto. Isso, volte sempre, tá? Obrigada. Tchau. Fernanda? Oi? E aí, deu certo? Cadê minha parte? Deu, na verdade deu muito certo. Fiz uma boa ação, devolvi o dinheiro da cega. O quê? Você devolveu o dinheiro dela? Mas você me deu uma parte. É, mas na verdade assim, essa parte que eu lhe dei é inerente ao seu último salário, pela atitude que você demonstrou de mau caráter. Você tá demitida. O quê?
Exatamente isso que você ouviu. Pois também não precisa. O que você não quer para você, não faça para os outros. Não tinha um lugar pior para você me trazer para a gente passear, não? Ah, mas aqui é um lugar tão bonito. Ah, lindo! Imagina como deve ser o quintal da sua casa. Nossa, olha só, tudo sujo, uma barulheira sem fim, que não dá nem para escutar direito o que você tá falando. Eu tô precisando falar bem alto, porque nem eu mesma consigo ouvir. Aí mas... você vem me falar, nossa, que lugar lindo. Tão romântico que eu tô ficando mais apaixonada. E você nunca faz as coisas que presta. Faço tudo para te agradar e você só reclama. Essa praça aqui não tem um banco para sentar. Aliás, tem aquele banco ali, ó. Olha lá o banquinho lá na sombra. Ah, tá. Vou sentar ali mesmo e agora queimar até... Ia falar uma palavra que eu não devo. Vamos indo que eu vou comprar pra um lanche. Pra onde agora que a gente vai? Vamos na lanchonete da Dona Cida ali. Ah, se a lanchonete for igual esse parque aqui, já tô imaginando a espelunca. Oi, boa tarde. Boa tarde. É, quanto é seu bolo? Tá R$15 o pedaço. Queria um pedaço, hein? Tá ok. Pode sentar na mesa que eu vou levar pra você, tá? Tá bom. Você já vai trazer o lanche. Até que enfim você me trouxe num local bom. É, né? Legal. Você só reclama das coisas. Deve ter economizado quantos meses pra me trazer aqui? Toda. Fiz o bolo. E o café. Nossa, que gracinha essa água nesse coraçãozinho. Gostei. Pra você, bem romântico. Né, você não vai comer, não? Ô, André. Como é que você tá, cara? E aí, irmão? Quanto tempo, ué? Bom, não. Olá, tudo bem? Tudo bem. Isso aqui é meu amigo, o Jota, tempo com o Egilo. Tudo bem? E aí, cara? Quanto tempo, quanto cara? Quanto tempo tá é que eu te vida? Vejo? Ah, tô trabalhando aí, né? Fazendo uns bicos num lugar ou outro. Entendi. E você? Cara, eu tô indo pra minha empresa agora, cara. Tô até atrasado, pra falar a verdade, viu? Mas vamos sentar aí, comer um lanche. Não, cara, nem posso. Na verdade, eu tô mega atrasado pra ir na empresa. Tenho mil coisas pra resolver lá. Mas, não, então brigadão. Vai, então, depois a gente marca. Valeu, uma coisa. Cara. Bom rever você, viu? Mano. Bom ver você também. Obrigada. Ai, ai. Gente boa, eu. É, esses amigos aí seu, né? Nunca conheci. Os que você leva lá em casa ultimamente parece mais, assim, uma quadrilha. Como assim uma quadrilha? Você tá tirando meus amigos, sabe que eles é mais humilde? Esse aí é porque tem um pai rico. Tem uma surpresa pra você, amor. Espero que seja boa, hein? É, muito boa. Acho cuidado pra não me deixar cair. Aqui, ó, pode ficar aqui. Pra onde? Aqui. O que seria? Ah, vou te mostrar. Olha. Tá. Comprei pra nós. Não, não é possível. Algum problema na minha visão. Por quê? Essa lata velha. Que lata velha, amor? O carro tá novinho, olha ele por dentro, você vê. Isso é carro usado. Só tem que passar um sujo. Óleo na porta. Um óleo na porta. Você não tem vergonha na sua cara, não? Ué, mas por quê, amor? Comprei pra gente parar de andar de a pé. Eu tô cansado, minhas pernas dói. Eu prefiro ir de ônibus do que andar nessa lata velha. É um carro popular. Mas... Eu sou alto padrão. Problema seu, que trabalhasse, que fosse fazer qualquer coisa, catar lixo, catar latinha. Agora você comprar isso aqui, ainda falar pra mim que é uma surpresa e é boa. Poxa, amor, tudo que eu faço você reclama. Sinceramente, fica com sua lata velha aí, querido, porque eu me recuso a entrar aí dentro. Não. Tá. Oi? Oi. Que foi? Você não é a mulher do amigo meu lá? Sou. Quer dizer, eu era. Era? Mas o que tá acontecendo? Acabou de brigar, né? Desentendimento. Foi nossa. Isso. Não, fica assim não. Vem cá, vem cá. Não, fica assim não. Tá muito culpado agora? Não. Não? Quer tá afim de comer alguma coisa, beber alguma coisa pra gente conversar? Pode ser? Nada mal, né? Então. Dou 2 dias pra cortar essa energia. Dinheiro não chega aqui não. As cobranças é toda hora. Você chegou. Presente de Natal. Tá. Contas, contas. Contas, contas e mais contas. E aí, quer que eu recinto mais pra você? Vocês estão o quê? Você nem trabalha. Ah, e você que trabalha não tá dando conta de pagar. E aí?
Quem é o mais desocupado dos dois? Quem é o mais irresponsável? Agora, se você me ajudasse fazendo algum bico, alguma coisa, a gente não estaria nessa pindaíba e não estaria esse negócio aqui pra gente. Só que não. Quando chega, quando cai meu salário, você faz o quê? Ah, eu quero fazer minhas unhas. Ah, eu quero fazer meu cabelo. Cara, se desse jeito eu não consigo. Não sabe tem como. Sabe qual é o único bico que eu vou fazer? Ah, qual? Esse aqui. Aham. É engraçado, né? O que eu fiz pra você, sabe? Quando eu larguei aquele outro imprestável. Volta pra ele. Que foi um arrependimento. Você não volta pra ele. Volta pra ele. Amargo arrependimento. Volta pra ele, minha querida. Só pode voltar. Pega e vai. Agora é muito simples. Você acabou com tudo que eu recebi dele, né? Deixou a gente na sarjeta. Agora é muito fácil. Eu acabei com tudo? Eu acabei com tudo? Foi você. Foi você, cara. Você é a maior interesseira que eu já vi nessa fase dessa terra. Quem que é o metrosexual aqui? Tá. Fala de mim, mas a barbinha, se não tivesse errado. Tá. A sobrancelhinha delineada e o cabelo todo espetadinho. Tá bom. Quer saber de uma coisa, ó? Pra você. É. Conta. E mais conta. Ah, é isso que me faltava. Não me reconhece mais, não? Quem é você? Ah, quem sou eu? Antes, com roupa chique, você me conhecia. Agora, vai ser cínica, mulher. Mas que decadência, hein? Decadência? Você me ajudou a ficar assim. Agora fica na rua. Ai, você tá até engraçado. Engraçado, né? O que tá acontecendo com você? O que aconteceu com você? Cadê seu sapato? Não, eu que pergunto. O que aconteceu? Você achou, pessoa pra se turquir alguma coisa? Gostou? Hã? Eu sendo eu, sempre poderosa, maravilhosa. Opa! Quanto ir? Jonathan? Andrei? E aí, irmão? Quanto tempo aí? Como é que você tá? O que aconteceu com você, ué? Estava fazendo a mesma pergunta, agora mesmo. Jaiane? Tudo bem, amor? Quanto tempo? Sumida? Pois é. Que é bom sempre desaparecer. O que aconteceu? Quando eu casei com ela, essa aqui ajudou a pegar, perder tudo. Perder meu emprego, eu perdi tudo. Perdi minha casa, meu carro. Quem gastava era você. Que eu gastava? Você... O fanfarrão era você. O fanfarrão? Você gastava com tudo. Comprava essas bolsas, esse sapato. Com ridículo. O meu dinheiro, fruto do meu trabalho. Seu dinheiro? O meu dinheiro? Do meu. Desse traste aqui. Aliás, que situação. Me perdoa. Vou deixar se resolver o problema de vocês aí. Não, eu não tava resolvendo nada, não. Fica mais um pouquinho. Inclusive, eu estava indo ali numa lanchonete, se você quiser ir lá. Fica aí com ela. Pode ficar. Ah, não. Pode ficar. Agora tem... Está com algum compromisso? É, tem que resolver os problemas da minha empresa. Empresa? Tem empresa agora? Depois, se quiser, que eu... Você não tinha quebrado? Há muito tempo atrás, né? Você tem empresa? Ah, tenho sim. Eu tenho umas 5 oficinas aqui agora no setor. Depois que eu larguei dela, né, minha vida começou a dar pé. Respeita? Comecei a gastar menos. Então você pode me ajudar. Cara, eu tenho experiência em câmbio, eu tenho experiência em motor, eu tenho experiência na parte elétrica, eu só preciso de um emprego. Ai, você sabe trabalhar? Engraçado. Porque só eu comigo, você não trabalhava. Só eu trabalhava. Sua experiência era estar no salão. Tô precisando do mecânico lá. Ótimo. Depois, se quiser passar lá, é bem aqui. Sim. Pedi uma modelo pro calendário dos mecânicos. Ah, não. De você eu quero a distância. Eu já tô indo, viu? Beleza, fechou. Muito obrigado. Tchau. Gente, eu? Que baixaria é essa? Fiquei sem o doido do mendigo e o outro que ficou rico. Eu, hein? Você está muito quieto hoje. Ah, não é nada, não. Bianca, tenho certeza. Tá muito estranha hoje, né? Não, é que eu ando só passando uns probleminhas lá em casa, sabe? É difícil, principalmente nessa pandemia. Meu marido tá sem trabalhar, tá tão complicado, a gente não tá tendo direito como pagar o aluguel. Mas vai dar tudo certo, não precisa se preocupar não, meninas. Ai, Júlia, vai dar tudo certo, tenho certeza disso. É, então, eu recebi um trocadinho hoje, dá pra te ajudar, não é muito, mas dá pra ajudar você. Não precisa, é seu dinheirinho, não precisa, amiga, sério. Não, a gente sempre te ajuda. Outro dia vai que eu preciso, né? Tamo aí, logo você me paga. Tá bom, amiga, eu prometo que eu vou te pagar, tá bom? Assim que eu conseguir, eu te pago. Muito obrigada. Sem problema. O que foi, amor? Parece que você tá meio estressado. Ai, amor, as coisas tá difíceis, sabe? As contas tá atrasando, o dinheiro tá sendo pouco, não tá dando pra pagar. Mas as coisas pra você devem tá melhorando no serviço, né? Tá tendo pra ganhar o dinheirinho lá. Ainda bem que eu tenho você pra me ajudar em casa, sabe? Então, amor, eu até recebi um dinheirinho hoje, mas a Júlia tá precisando.
E assim, o marido dela tá sem emprego, vida. E logo logo ela me paga. Ela também tá pegando muito serviço. Nossa, amor, como você faz isso? Você sabe da nossa necessidade aqui em casa, sabe que o dinheiro tá pouco. Não pode fazer isso não, meu amor. Não, amor, mas vai dar tudo certo. Vamos tomar um café? Oi, amiga, eu vou estender essas roupas aqui pra não, você. Não, precisa não, eu arrumo. Não, pode deixar que eu arrumo. Depois de tudo que você tem feito por mim, eu tenho que te agradecer de alguma forma, tá bom, né? Amor, o que aconteceu? Oi, amor. Amor, meu celular já tá 1%, vai descarregar a qualquer momento. É difícil. O que, que aconteceu? Aí, eu falei que ia descarregar. Então, hoje foi o último dia de pagar. Certeza que eles cortaram, né? E como é que eu vou fazer? Eu tenho que entregar essas roupas hoje. Ah, agora? Agora você vai lá na lavanderia e pega o dinheiro com a sua amiga, né? É o único jeito de pagar. Se não, fazer o quê? Mas ela também tá precisando, amor. É, nós também, né? Por isso que cortou. Tá bom. Oi, Júlia. Então, oi. Desculpa te incomodar, mas eu preciso daquele dinheiro que eu te emprestei. É que cortaram a minha energia agora. E eu tenho que entregar umas roupas. Então, amiga, agora não tem como eu te passar porque meu marido foi embora, ele me deixou. Tô sozinha, tendo que sustentar uma casa com os filhos. Realmente tá bem difícil pra mim, mas assim que der eu vou te passar esse dinheiro, eu te prometo. Poxa, eu precisava mesmo do dinheiro. Só me dá alguns dias, tá bom? Eu vou te pagar. Tá, tudo bem. Oi, Gabriela, cadê a Júlia? Uai, você não ficou sabendo, não? Não, o que aconteceu? Ela saiu daqui, não tá trabalhando aqui mais, não. Ai, como assim? Mas ela nem me pagou. Pois se eu fosse você, eu cobrava ela, porque agora ela tá cheia do dinheiro. Ah, pois eu vou no apartamento dela. Não, ela não tá lá, não. Ela comprou uma casa agora. Comprou uma casa? Sim. E se eu fosse você, eu ia lá na casa dela cobrar ela. Nossa, você tem um endereço? Não. Mas eu vou descobrir. Aí eu vou achar ela. Bianca? O que, que você tá fazendo aqui? Então, eu vim cobrar o dinheiro que você me deve, né? E você não tá indo mais na lavanderia? E pelo que eu tô vendo, você tá muito bem de vida, né? Mas como você descobriu meu endereço? Bom, eu encontrei com a sua mãe e ela acabou me passando seu endereço. Eu não acredito. Você veio aqui na porta da minha casa pedir essa mixaria de dinheiro, né, Bianca? Por favor. Quer saber? Ai. Aqui, ó. Toma aqui. Mas falta muito dinheiro aqui ainda. Desculpa, mas é só isso que eu consigo te pagar. Eu não tenho mais dinheiro aqui comigo. Qualquer dia eu te passo. Eu não acredito que você vai acabar com a nossa amizade por causa de dinheiro. Na hora que você mais precisou, eu te ajudei. Olha, é o que eu tenho. Não tem como eu te pagar mais do que isso. Desculpa. Não acredito nisso. Com licença, senhor Rômulo, aqui são todos os relatórios que você me pediu, tá? Os relatórios estão enumerados, tá por nome, tudo com ordem crescente. Tá vendo aqui, tá tudo certinho. Aham, é... também tem umas fotos aí pra arquivo, sim, tá? Sim, deixa eu te falar. Claro, o senhor pode falar com o senhor quiser. Você tá cheirosa hoje, hein? O que que tá acontecendo, senhor Rômulo? Por que que eu... Não, é... Bom o relatório tá certo já, tá? Bom dia, tudo bem, pode senhora ir. Júlia? Pode ir lá, tá tudo certo, tá bom? Tá. Obrigado. Ela trabalha pra mim, né? É isso que tá acontecendo, tu já sabe. Mas fica despreocupada que... Não é trocar uma mulher bonita como você, inteligente? Não sei não, hein? Não é o que parece. Sabe que ela é só uma empregada aqui. Tá de graça, pô. Sabe que eu gosto de loira e que a única loira que eu gosto é você. Me engana que eu gosto. Aqui, ó. Ela veio trazer. Relatório. Tudo que você precisa aí. Tá tudo certinho aqui? Aham. Uhum. Então tá bom. Tá bom?
Com licença, senhor Rômulo. Mandou me chamar? Oi, sim. Engraçado você me chama de senhor, né? É por respeito, senhor Rômulo. Não entendo, não. Não entendo. Mas... Não, os relatórios estavam tudo... Estavam tudo ok, estavam tudo Teve direito. Teve algum problema? Não, com os relatórios não. Tô gostando. A senhora Júlia reclamou de alguma coisa? Alguma coisa que eu possa melhorar no meu trabalho? Não, não. Acho que você talvez seja a melhor funcionária dessa empresa. Ah, obrigada. Eu fico muito feliz por isso, viu? Você se formou aonde? Eu me formei em Universidade Federal. Ah, tá. Não, é, dá pra ver que você é muito competente. Obrigada, obrigada. Chamei aqui, na verdade, pra te elogiar. Ah, muito obrigada. Eu gosto muito do seu trabalho, eu gosto da forma como você interage com os outros funcionários, entendeu? Eu fico muito feliz por isso. Não é nem a Júlia que tá falando isso, sou eu mesmo que tô falando. Gosto muito do seu trabalho mesmo. Ah, sim, a senhora Júlia também confia muito em mim. Isso. E eu fico muito agradecida por isso. Obrigada, viu? E... Posso te dar uma carona hoje pra casa? Não, não tem problema nenhum. Eu vou sozinha mesmo. Não, vem cá pra te dar um cheiro. Olha, senhor Rômulo, espero que o senhor me respeite, viu? Olha só, o senhor não tem pedra em cima de mim, não, tá? Eu vou contar tudo pra sua esposa, agora! A mulher ainda vai ser minha. Minha vozinha do jeito que eu gosto. Senhora Júlia? Pois não? Posso conversar com a senhora? Claro. Senhora, eu tenho uma coisa pra te contar, não muito agradável. O que não é tão agradável assim? Senhora Júlia, a senhora vai ter que confiar em mim. O seu esposo dá em cima de mim todos os dias. Sai daqui, sai, você tá me atrapalhando no meu horário de trabalho. Eu vou pedir só pra senhora se esconder embaixo da mesa quando ele estiver chegando, pode ser? Quer saber? Então vou te dar uma chance. Mas se eu ver que é mentira, você vai estar sendo demitida. Obrigada por confiar em mim, eu juro. Eu nunca ia mentir pra senhora, nunca, nunca. Eu acho que é ele, dona Júlia, eu acho que é ele. Ó, eu vou confiar em você, hein. Pilar. Oi, oi, senhor Rômulo, tudo bem? Tudo, mas você na sala da Júlia? É, porque eu vim fazer uns relatórios que ela me pediu pra fazer na sala dela. E cadê a Júlia? Eu não sei, senhor Rômulo, eu acho... Ela só me ligou e ainda eu acho que ela tá por aí. Ela não tá dentro da empresa, não? Não sei. Ô, senhor Rômulo, acho que você deve ter cuidado. Cuidado por quê? Fica me agarrando assim na empresa. Senhor Rômulo, acho que você deve ter cuidado. O senhor não ama sua esposa? Amo. Então? Eu gosto de você também. Seu safado! Júlia? Júlia? Você é um safado e você não vale nada! Júlia! Pode ir, dona Pilar, pode ir! Você é um safado! Que Olha só, você aqui? Mentiu pra mim! Que mentir pra você, eu te amo! O que eu tô fazendo aqui? Eu tô no meu escritório! Você é um safado e você não vale nada! Júlia, mete o pé daqui, eu não escuta. Quero mais... Não escuta nada, não tem mais nada pra escutar! Me escuta, Júlia, ela tava dando solta. Em cima de mim! Ela não tava dando em cima de você! Bem que ela me avisou, ela tentou me avisar! Você tá comigo há muito tempo, ela estava dando em cima de mim, você me conhece, Olha eu não pareço contigo, Júlia! Olha só, mete o pé daqui! Você está sendo demitido, pega suas coisas e vaza da minha empresa, tá? Só isso que eu te peço. Vaza. Acabou o assunto. Como eu não acreditei? Como é que eu não vi isso? Eu nunca tinha visto a dona Júlia daquele jeito. Eu vou perder meu emprego. Pilar? Você tá assustada? Dona Júlia, eu nunca tinha te visto daquele jeito. Ai, desculpa que eu perdi a cabeça, mas pode ficar tranquila, tá? Muito obrigada. Você abriu meus olhos e eu vi que ele realmente não valia nada. A senhora terminou com ele mesmo? Terminei e ele já tá indo embora. Pode ficar tranquila, tá? Que você não vai ser demitida. A senhora, me desculpa. Eu não queria te contar isso não, tudo, não. Muito obrigada, tá? Eu te agradeço por isso. Obrigada. Giovanna, mas já falei pra você resolver esse negócio. Sim. Mas já era pra ter entregue. Nossa. Não, tá. Então me manda aqui, então. Ai, esse menino não sabe fazer nada mesmo, viu? Se não for eu... Vem. Mas que é isso? Tem um cara atrás de você. Ai. Ei, que é isso? Solta ela, você tá ficando doido? Não foi ele não, foi ele não. Lá, aquele lá, ó. Corre atrás dele. Tá tudo bem, moço? Porra, tá tudo bem. Não nada com você, né? Não, não. Bom, ainda bem que você chegou na hora, viu? Obrigada. Não, tão tranquilo. Você! Oi.
bom te ver. Qual é o seu nome mesmo? Eu sou o Bruno, e você? Eu me chamo Bárbara. Ah, prazer, Bárbara. Mas você estava sempre por aqui? Tô, sempre trabalho aqui, limpando aí os vidros. Ah, aqui, ó. Ah, não precisa, imagina. Mas claro que sim, você me ajudou aquele dia, ainda fez esse trabalho excelente aqui. Pega aí. Ah, obrigado, tô precisando mesmo, tô juntando dinheiro em ver se eu compro uns livros. Ah, tá tudo bem, moça? Tá sim, tá. Tem certeza? Tá tudo bem. É, falando nisso, eu tô um pouquinho atrasada, tá? Não, então tá bom, vai lá, até então, mais. Tá. Oi, Bárbara. Oi, tudo jóia? Bem, você? Então, tô esperando um amigo meu. Tem como você dar uma limpadinha? Ah, como? Claro, pode deixar. Oi. Vai demorar? Não, então tá bom então. Tá. Tchau. Prontinho, tudo certo por aqui. Tá, tudo certinho. É, tem como a gente sentar em algum lugar pra conversar? É porque meu amigo vai demorar. Claro, vamos lá. Tem um lugar ali que eu sempre paro pra lanchar, é ótimo. Vamos lá. Então, perfeito. Pode vir, fica à vontade. Esse é o lugarzinho que eu te falei. Mas é que é bonito mesmo, né? Né? Eu gosto muito daqui. Ó, hora do lanche. Que bom! Mas, assim, você só trabalha naquilo mesmo? Só, tá, as coisas estão difíceis, sabe? Eu tô tentando mudar de vida aí, mas tá complicado. Que isso, Bárbara? Mas o que você tá fazendo, Diogo? Que você... É meu amigo! Certo, meu tio vai gostar de ver você com esse cara aqui? Mas o que tem a ver? Tem a ver? Ele não é meu padrão nosso, não. Diogo, para de ser desse jeito. Não, eu não vou aceitar isso aqui. Ó, vamos. Bora. Ó, desculpa, tá? Tranquilo. Bem, amiga, acho que aqui já tá bom, tá? Já? Você tem certeza? Tenho, ele trabalha por aqui nessa praça aqui e eu acho que eu vou encontrar ele. Então tá bom, pega. Tá, vai, obrigada. Lá. Nossa, tô com tanta fome. Oi, Bruno. Ainda bem Oi, que eu te encontrei Bárbara, aqui. Tudo bem? Eu trouxe um pão pra você. Nossa, sério? Sim. É Nossa. Porque já tava na hora do lanche, eu imaginei que você não teria comido nada ainda. Obrigado, realmente tá hoje não foi muito bom. Nossa, sério? Que bom que você veio aqui. Então, as coisas tá tão difícil, sabe? Sei. Tá muito difícil as coisas aqui pra mim, sabe? Eu tô trabalhando o tempo todo e eu... O dinheiro que eu ganho é tão pouco. Minha vontade mesmo era de estudar. Mas estudar o quê? Ah, eu tenho muita vontade de fazer medicina. Medicina? Poder ajudar as pessoas, sabe? Era meu sonho. Nossa, mas e sua família? Meu pai saiu de casa, eu ainda era pequeno. Logo depois, minha mãe ficou muito doente, sabe? A gente ia nos médicos e ninguém queria atendê-la. Só que a gente não tinha condições de pagar. Mas aí ela acabou que não resistiu. Por isso que eu sonho, sabe, em fazer medicina. Porque eu não quero que mais ninguém passe por isso. É, eu te entendo. Minha família também não é lá aquelas coisas, sabe? É, minha mãe me abandonou, mas meu pai e eu vivo com meu tio. Mas isso não vem ao caso, né? É difícil, né? Eu sei como que é. O que foi? O que tá acontecendo? Socorro! Alguém ajuda! Boa tarde, tudo bem? Vocês são os familiares da Bárbara? Boa tarde, doutora. Sim, eu sou o primo dela. Então, eu vim falar sobre o estado da Bárbara. É bastante grave e eu preciso que ela fique aqui mais nessa noite para eu poder fazer mais uma bateria de exames para ver se tá tudo bem e amanhã eu consigo liberar ela. Se tiver tudo bem. Não, doutora, mas ela não pode ficar aqui não. Precisa levar ela embora. Tem que trabalhar. Olha, essa possibilidade não tem, tá? Olha, se quiser eu fico, pra mim não é sacrifício nenhum, tá? Eu fico o dia e a noite que for preciso. Não, cala a boca, você não devia nem estar aqui. O que você tá fazendo aqui mesmo? Eu tô aqui, ela passou mal comigo, eu tô ajudando ela. Eu sei que foi você que fez isso com ela, né? Não, você eu devia ir embora. Eu não fiz nada, rapaz. Eu preciso ser exaltado. Vai embora antes que eu chamar a polícia? Nossa, tem tempo que a Bárbara não aparece. Tô com um pressentimento ruim. Oi. Oi, moça, tudo bem? Eu tô bem. Você deve não me conhecer. Eu sou amiga da Bárbara. A Bárbara? Sim, ela me pediu pra vir te dar uma notícia aqui. E o que Na verdade,
Ela falou pra você me acompanhar. Você pode ir lá comigo? Então vamos. Nossa, casa bonita. É... Foi exatamente isso que a Bárbara pediu pra eu te mostrar. Cadê a Bárbara, moça? A Bárbara, infelizmente, não tá aqui. Como assim? Você lembra que ela tava doente, né? Sim. Ela tava muito doente e ela acabou não resistindo. Sério, moça? Infelizmente. Só que tem uma coisa boa por detrás disso. O que, que pode ter de bom por detrás disso, moça? Ela pediu pra eu te ajudar antes de ir. Ela pediu pra eu te mostrar essa casa e falar que ela deixou pra você. Sabia que eu não deveria ter deixado ela sozinha. Eu devia ter ficado com ela lá no hospital. Eu também, se eu soubesse que ela tava lá, eu também teria ido. Só que eu soube dias depois. Não dava mais pra fazer nada. Obrigado, moça. De qualquer forma, viu?